Na cueva, né? Nas cuevas. E de repente o momento de comprar alguma coisa. Bom, se for para aproveitar, eu uso o exato, exatamente. Mas uma mercearia aqui não parece muito não, né? Eu vi ali atrás. Eminentemente turístico. Não, eu vi. É. Las não Cuevas. Se mora aqui, você percebe? É, o cara talvez. Se aqui não se mora, Sandro. Não se tem mercearia. Mas ela tinha um quiosco. Monumento do Cristo Redentor, túnel Cristo Redentor. Então vamos seguir.